Essa sonzeira vai te curar. Alô? Beleza, vou botar pra quebrar. Ah. Tá, você vai ficar de líder. Cadê? Pode colocar pra procurar. Beleza, filho. Suave. Viajando para Eichenwald, prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Já fez as diárias de hoje? Fez nada? Foda. Caralho, eu falei pra você tomar uma canja ontem, caralho. Eu vou encontrar o meu próprio caminho. Tomou a canja, encheu o bicharó. Concentrada, olhos focados. E aí? Você fez essas duas coisas e tá doente, a culpa é tua. Volta pra ali. Vamos pôr esse show pra andar. Módulo de sarcasmo não encontrado. Tomou vitamina C? Satisfeita com a sua razão. Vitamina C é importante. Estou preparada para qualquer coisa. Toma. Sou eu quem vai ditar as regras. Tá. Hoje vai acabar mais cedo, né? Já que você tá mal ainda. 3, 2. Tô vendo que hoje não vai zerar. Nossa, eu tô puto já pra gente não ter zerado. Deixa que eu cuido. Pronto pra calma, que eu tô ocupado atirando aqui. Não consigo falar, não. Morri. Hoje a gente não vai conseguir zerar o ground. Cara, eu sinto que tá tão perto do final. Tire forças da natureza. Agradeço. Beleza. Dessa vez eu aprendi. Ah, não desisti. Cocoyo. Objetivo perdido. Detenha H. Não se mexa. Olha a vida. Joka Suru. Fechando suas feridas. Obrigado. Eu tô com você. Ouça o meu sino. Saco, como foi tarde. Ah, não vai subir aqui, hein? Não. Por ali! Ui, sai pra lá. Ah! Estamos em desvantagem. Recuperando o equilíbrio. Aceite o seu destino. Foda. Tá complicado. Foi embora.
Moira ao seu dispor. É aqui que o mapa tá quieto. Tá na hora de voltar. É, mas... E aí? Boa, rainha! É isso aí, já. Ai, morri. Boa, rainha, tá morrendo por mim. Parece a luz do sol. Ah. Tem um pessoal que não tá conseguindo conectar no jogo, sabia? De você. Ah, essa mensagem que tá aparecendo? Não, na verdade é assim, ele entra, aí em contrapartida, aí... Conectando ninguém, fica. Até que uma hora o jogo tica, a pessoa falando que ele tá desconectado. What? Aqui. Ai, que jogo bosta. Cara, foi eu financiar essa merda, cara. Puta que pariu. Não só você, cara. Isso foi interessante. Só três, você é loucaça. Sai daqui, três. Deixa que Tsune guiar você. Deixa em três, cara. Caralho. Um presentinho pra você. Você tá brigando? Vai, Tracer. Vai, Tracer. O nome disso é espaço pessoal. É porque eu subi. Komorebi negotoku. Subi. Eu tô terminando um negócio aqui no outro jogo, aí eu vou entrar aí. Ih, outro jogo? Pra trair no Overwatch, é isso mesmo? Pô, eu sempre fiz isso. Caralho, que infiel. Sou infiel, cara. Infiel. Opa. Sou uma pessoa infiel. Ai, não para, mas que bum chato. Ai, tem que desviar do Dum, de uma fara ao mesmo tempo, é muito complicado. É, eu vou sair pra cima e tomar porrada, sair pra baixo e tomar míssil, tá? É foda. Opa, ai, passou o Jeff. Para, mira em mim não. Tô nem te acertando. Tô atirando em você, nem faz diferença. Ai, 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 ai. Levei tiro na boca da... Tá na hora de voltar. Caralho. Deixa eu tocar uma roda. Eu tô forçando a barra demais com essa boneca. Eu desisti. No começo eu tava tentando usar, não. Vou ficar com a boneca até o final, mas depois eu falei, não. É que eu quero jogar com ela, é triste. Não, eu sei como é que é. Eu tava querendo ver. Outro dia. No começo eu tava querendo ver isso, não lembra? Aí eu vi que a Brigitte só piorou. Mas não, eu vou pegar pra boneca. Aí eu só morri, eu quero saber sobre. É mó legal a boneca. Você é a única que não para ult agora. Maravilha. Até a Oriza agora para ult. A Oriza para. O Luffy se acertar o topo para. É, não, mas o Luffy já parava antes, né? Não, sim. Não, mas, no caso dos bonecos que param agora, que não paravam antes. Acho que só tem gente mesmo que foi cagada. Não, a Oriza, agora ela para, ela não parava o chance. Não, antes não. Mas, tá, agora ela para. Mas a... Vai ter que acertar a espira e acertar na parede, é igual o Boom, né? Acertar a espira e a parede. Acho que a boneca nova não parou de não, nenhuma das três. Caralho, não foi isso que eles ficam no meio de todo mundo. Pra chamar o Mac e morrer. Que nem bosta. Não, nenhum dos... É verdade, nenhuma das bonecas nova para o... Quer dizer, assim... Se você acertar o Clancy da... Daqui... Não, ela para o dano, não hoje. Eu acho que eu já vi o Sai tirando ele de ult.
que tiver feito, entendeu? Sim, mas aí ela não pode parar, ela não, tipo, ela não para, cancela ou te dá moira. É tipo, não cancela, entende? Não, eu entendi o que você falou agora, não cancela, realmente, não cancela. Até a May continua parando o ult com a ult dela. Qual ult dela? Antigamente parava com tiro normal, né? Cagaram a May, por sinal. Nunca pensei que ia falar isso, mas coitada da May. Não, a May tá ótima, tá dando dano. Team Kill, levei na boca um Team Kill. Caralho, mano. Porra, cara. Caralho, Malca, você falou que a gente ia jogar em time completo, porra. Você não me prometeu que a gente ia virar pro play e estar jogando em time completo? Puta que pariu, cara. Nossa, cara ruim pra caralho. Promessa que não, quando a gente tá com o time completo. Eita, né? Aí tem alguém logo no horário igual junto. É, a gente precisa de vagabundo, eu quero vagabundo profissional que joga na hora. Esse aqui ele joga com o pessoal da Loud, então, hein? Saco. Vira Laudeiro. Porra, cara. A partida antes de entrar aqui pra jogar com o Malco, eu tava jogando ranqueada. Puta, cara, ruim, cara. Cara, eu tentei jogar ranqueada. Começou a partida. Um nem começou a xingar o outro, o cara quitou. Reiniciei a partida. Tá bom. Segundo, vamos lá. Aí nego escolheu um boneco. Ah, você não sabe jogar com esse boneco. Tô vendo essa estatística, você não sabe jogar com esse boneco. Quitou. Volta pra fila. Eu quero saber, foda-se, eu não quero. Mas eu quero as moedinhas, eu quero arma dourada. Não, você acha que eu quero jogar ranqueada pra quê? Só pra ver se eu quero jogar moeda. Eu também, mas... Cara, o cara não jogava nada. Aí chegou na terceira rodada. Amigo, troca esse boneco. O cara só falou, troca por favor. Aí o cara comandou um S. Aí ele falou, é, reporta então. Kazumi tá cheirando cola, sei lá, o que tá fazendo aí, Kazumi? Tô terminando o bagulho no outro jogo, caralho. Ele tá jogando outro jogo, mas... filho de uma égua mesmo. Eu já vou logar. Aí, aqui no shopping respeita às 11 da noite. Você acha que eu volto antes das 11? Duvido. Tô logo antes das 11. Cara, o cara ficou jogando com o mesmo boneco a partida toda e não sabia jogar, né? Não, isso acontece. A pessoa que quer jogar de Divi não sabe, quer jogar de Divi não sabe. Não tá direto. Então, sabe o segredo? O cara era aqui. O cara foi de Gage pra Hanzo. O pior de tudo foi quando ele pegou o Reaper e não conseguiu dar dano. Aí foi depressão total. Reaper, aperta o botão esquerdo e deixa a mira em cima do cara. É só isso. Triste, triste. Cara, deixa eu fazer aqui as coisas, eu já vou. O mais triste é que esse tipo de gente é a gente que jogava primeiro. Cara, é o mesmo jogo, só que em Full HD agora. Ô, tristeza. Em Full HD? Em Full HD, porque agora os gráficos estão melhores. Fica onde eu quiser. Marque técnica da Viscar, conclui as tarefas com perfeição. Os caras jogando a um pick só conseguem pegar a DPS. A gente é obrigado a jogar com 2 DPS, criar um suporte. Cozinha SPC. Ah, é, os caras são uns que ruim. Envolva só 4, com os alicerces 3, e carros de 2, luxo. 1. Ah! O objetivo será desbloqueado em 30 segundos. Põe um pé na estrada! Fica vendo, Malta, nessa partida a gente não vai ter suporte, fica vendo. Vamos lá, hein? Já tô indo aí. Ah, muita gente, muita treta, bicho. Muita treta, bicho. Muita treta. Opa. Estamos avançando. Calma que eu tô matando o time dos caras inteiro aqui agora. E foi. Avançamos como um só. Solicitando apoio. Que isso, gente? Os
Ah, dá outro quando chegar. Posso lá? Bate tu. Você é bonita, mas não sabe ficar. Prema. Você, Gracie. Vou só confirmar se aqui eu tenho. Só tenho. Acho que eu só tenho. Pronto. Posso voltar depois desse jogo. Me explica como é que eu fiquei por essa trap. Vai morrendo pra ele. Como é que eu fiquei por essa babaca? Ele se apossar do robô. É engraçado que a Joker Queen, né? Traduzida a rainha de Joker, deve ser a rainha do lixo. Não deixem. Não, mas eles não traduziram o nome da cidade? Certo, fica a cidade de Joker, né? Tá escondido. Eu já tenho de ouvir o projeto. Não. Não acredito como ele com isso. Você morreu pro Arthur FS. Do S. Caraca, de quem é? Eles estão se aproximando. Vamos resistir. O que que seria SFR? Sei lá. Sou farofeiro real? O robô é nosso. Venham pra cá. Não me pergunte. É aqueles caras que acham que é assim. Não, deixa eu pôr meu nome e o nome do time de esporte. Porque aí quando eu entrar no time de esporte, eu não vou precisar trocar. Sendo que eles não sabem que o time financia o nome depois. Eu tô também, né? Como assim o time financia o nome depois? Pô, trocar o nome da conta. Ah, tá. Achei que. Cara. Eu tava. Senti algo que ia sair correndo que nem um broche. Calma aí, eu preciso me concentrar pra tirar, porque senão eu não consigo fazer duas coisas no mesmo tempo não, calma aí. Me meti no mesmo, fiz porra nenhuma morrer. Ó, oh, vocês estão mantendo o robô sempre voltando? Eu vou. Nossa, ainda bem que eu não tinha ulti pra ter aqui sem querer. Time compra nome? Não, né? Não. Por exemplo, o meu nome aqui é Kazumi, certo? Certo. Quando eu entro no time de esporte, normalmente eu posso usar o nome que eu já tenho, que eu já tô conhecido. Ou eu posso escolher um nome novo. Aí eles criam uma conta nova pra mim e coloca e compra as coisas na conta nova pra mim. Então vamos dar um exemplo. Eu comecei agora no Overwatch, tá? Eles vão comprar lá o pacote de 120 conto e só que não vai me dar conta, entendeu? Mas aí a conta é deles ou é tua? Aí depende do contrato. Ah, interessante, não vou mentir não. Normalmente a conta é deles, normalmente. Ah, então, aí se você sai do time, a conta fica com eles e o... Aí isso não é comum não, né? Em FPS? Em FPS, normalmente, a pessoa usa a própria conta. Isso é mais em MOBA. Então, ai, que coisa. Deixa eu falar, eu não consigo falar e atirar ao mesmo tempo. Então, atira primeiro, né? Foi, para. Então... Eu esqueci que eu tava falando. Tá falando de pegar, criar conta, amigo, essa coisa. Então, eu tava.
que estraga prazeres do cara. Eu tava lendo uma novela. Só que era online de MMO. Não, MMO. É MMO. Aí ele comprava o nick do jogador. Não, MMO é outra coisa, na verdade, assim. Se o MMO não deixa... Ele comprou o boneco do jogador. Então, assim, eu vou te explicar. Isso eu já fiz isso. Quando você pega um MMO novo e o MMO não deixa repetir nome... Por exemplo, o Kazumi. Não pode ter outro Kazumi no jogo inteiro. Eu, logo no primeiro dia, crio vários personagens com nick que eu acho que é um nick que todo mundo vai querer. Aí quando a pessoa chega lá, eu chego pra pessoa e falo, eu tenho um nick, quer comprar minha conta? Não, mas aí era o time que... O nome é Cassidy. Pô, cara. O time... Eu vou morrer sem fazer nada. O time era o dono da conta. O jogador entrou pro time e eles compraram a conta. Ele era o dono dela. Não, sim, né? É o cara que comprou, né? Aí eu fiquei sempre curioso. Porra, existe... A primeira coisa que eu fiquei curioso é, existe profissional de MMO? Competitivo profissional de MMO? E o WoW tem. O WoW tem? Tem. Então deve ser inspirado em WoW. Essa porra. O WoW tem porque tem aquele negócio de, tipo assim, quem faz a raid primeiro, tem uns campeões. Não. Ah, é verdade, tem isso aí. Caralho, é realmente, a novela que eu tava lendo era realmente inspirada em WoW, cara. A novela é a mesma merda. Ai, de quem mata o primeiro World Boss. Isso. Aí eu fui jogar, arremessado pra fora da visão. Aí time X1. Esse seu WoW também tem leaderboard de PvP. Mas normalmente esse negócio de criar e dar conta é em MOBA. Você quer ver um exemplo? No LOL, você conhece o Faker no LOL, que é um LOL coreano, chinês, sei lá, mesmo. Ué, não é coreano no jogo? Não, só conheço o fake do CS. Ah, não, só. Então o Faker no LOL. Quando ele tá fora do campeonato, ele joga com a conta dele. A conta dele não é Faker, é outro nome. Faltam 60. Mas é a conta particular dele. Mas quando ele usa a conta do Faker, é a conta do esporte, que pagaram pra ele jogar naquela conta. Entendi. Entendeu? Se ele for pra outro time, ele não vai mais ser chamado de Faker, vai ser chamado de outra coisa. Aí é uma coisa que eu não, sei direito. O cara foi empurrado. Caralho, Lúcio, vai tomar no... Não, normalmente o nome de esporte continua com o cara, mas, por exemplo, se ele for pra outro time, o outro time tem que patrocinar outra conta pra ele, entendeu? Caralho, segunda vez que o Lúcio corta na minha ult, porra. Já posso nem ser uma pessoa feliz nesse mundo mais. A safada tá falando não fez muito, velho. Ah, a gente tem um 76, né? Uma Ana. Pior que nem dois tá perto de lutar. Deixa a Kitsune guiar você! Juntos, acaba arrendo os caras. Cara, não dá tempo de fazer nada. Eu já chego morrendo. Acabou. Ah, foi empurrado, puta. Oh, cara, o Lúcio capturou minha ult duas vezes, mano. Que o Lúcio brocha. Vai, entendi o jogo. Yes. Yes. Jogada da partida. Ih, mano, o tóxico ainda fez. Uma briguita com a skin paga lá da Twitch. Morreu o Zac, então. Ótimo. Ele tentou quem, meu filho? Olha o Ryuzak aí. Cadê o Ryuzak? O Ryuzak vai entrar? O Mudim, ele vai jogar só Overwatch hoje? Não sei. Ele só tá mudo.
Ele falou pra treinar mais cedo, mas a questão aí, não sei se é. Vai jogar Garros também. Também. Tá, hoje a gente entra pra zerar o jogo. Nem pra isso eu tenho que matar vocês e jogar sozinho. Vocês não tem nada pra farmar. Cadê? Ele já entrou? Você já entrou no jogo, Rizak? Tá atualizando. Tá atualizando. Os caras não atualizam o jogo, não deixam a baronete aberta 24/7 pra garantir que tá atualizado. Ah, o Rizak é exclusivo da Blizzard, você não tá entendendo? Fica invisível por quê? Tá fugindo pra não pagar as contas, ou Rizak? Isso. Devo e não nego. Fico invisível sempre que eu puder. Porra, é essa? Eu tô online. Tá online. Deixa eu ver se tá online mesmo. Eu não tô no jogo, mas tá online. Ó. Oh. Ih, tá online mesmo. Tô abrindo o jogo. Cara, hoje já é dia o quê? Dia 13, e eu não zerei nenhum jogo esse mês. Cara, o Overwatch tá acabando comigo. E ela... Cadê? Me convida aí que meus amigos sumiram. Você não dá pra convidar, não dá pra convidar porque a gente tá procurando partida. Cancela a partida aí, ô, mano. Não. Alguém tá esperando o role, tem que sair o mapa. Pronto. Pronto. Tá esperando o role, tá procurando partida, pô. Não, tá esperando o role. Você não tinha escolhido ainda a role. Não tinha escolhido a role ainda. Ah. Eu quero aquela ali grande veio. Que isso? Vocês não tem vergonha na cara de falar esse tipo de coisa, não? Eu não sei o que é pior. Calma da vida, bro. Em que parte do Battle Pass já tá o Daniel? No 68 já? Não, hoje eu não joguei, hoje eu fiquei na Assassin's Creed. Eu tô no 60 ainda, nem tô 60 ainda, eu tô no 59. Melhor que Rico pela segunda vez então, não é isso? Com certeza, agora eu posso jogar com duas, eu pego as duas, aí eu taco duas canais de uma vez no lugar de uma. Mas o Pidgey tá na cunha ou não? Tá na mão dela, né? Que bosta. Cara que tá na mão dela. Que bosta, cara. Tem que zerar logo Assassin's Creed pra jogar mais não. Não posso. Cara, eu não sei o que é pior. Se é pessoal vendo Overwatch 2 na Twitch ou as pessoas jogando Trombone Champ. Puta que pariu. Te jogando o quê? Trombone Champ, nunca viu? Não. Nossa, jogo muito bom, você tem que ver. Trombone Shooter. Champ. É Trombone Champ. É aquele novo. É tipo de. É igual aqueles de música, sabe? De ritmo, só que você tá tocando trombone. Ah, tá. Nossa, tá. Puta merda, eu tava pensando na boneca do. Não. Mega Man, não trombone. Trombone. Porra, eu adoro ela. É por isso que eu sempre penso nela. Não, pô, mas com certeza o trombone é mais legal. Viajando para a rota, prepare-se para se defender. Olha. Selecione o puta seu herói. Puta merda, cara, que esporte, mas que caralho. Não, o problema é jogar transporte. O tanque não tá no time. Quantos... Cara, eles já se informaram na próxima season quais são os bonecos, né? Boneco? O que você tá falando? Os bonecos novos que vão ser lançados. Não, ainda não falaram. Vai ser um tanque. Só isso que eles falaram? Só. Não, vai ser um tanque não, desculpa. Vai ser um DPS. É a ordem DPS.
A ODC DPS Tank Healer. É a ordem que eles falaram. Mas eles não falaram que ia lançar, sei lá, dois healer. Torna aqui. Eles falaram que ia lançar. Não, peraí. Todo mundo fala. O povo lá do outro lado fala que é um tanque. É o mesmo que tanque que você tá falando que é sendo tanque lá que é. A gente conhece a gente lá sobre os amigos da Diva lá, o tanque lá que a gente já conhece. Ah, a Diva? Ah, sim. E o amigo do Batista? Ele tem amigo? Tem, morreu do porra. Não, ele tem um gordinho, o nome grandão dele. É. 4, ah, 3, o cara lá que 2, parece um havaiano? Isso. Os adversários estão atacando. Ele pode ser um tanque também. Detenha a cara. Então. Vou tentar a esquerda. Nossa, a gente é a defesa, mas que coisa chata. Opa, alguém passou. O que foi isso, cara? Você tem recuado. Aqui em cima. Vem pra em cima. Alguém caiu na trap. Pegou alguém. Realmente, tô com fora. Caiu. Mande alguém. Abate duplo. Cara, eu tenho que curar, né? Também. Também. Cara, eles podiam muito bem focar em lançar uns três suportes de uma vez. Eu não ia ligar se eles lançassem mais tanque suporte, cara. Tem me peço pra caralho esse jogo, velho. Exatamente, cara. Tanto cara, se olha no espelho, você só vê DPS. Mas só que o problema de lançar muito suporte é que eles vão ter que pensar. Esse aqui tem sacança, né? Tá. Vem pra trás. Ia dar sofrendo. Eu ia subir. E o Reaper tá vindo pra cima de novo. A bola vai lá em cima. Ela morreu. Acendendo a matriz. Pega ele, vai. Pera aí, tem que dar a volta. Entendeu? Fica em direção de equipe. Eu quero ver a semana que vem. Mais um quintil a semana que vem, tá vendo? Só mudar uma pela que eu tô vendo. Vou ficar revoltado semana que vem de novo. Não, tudo bem. Semana que vem ele já faz o certo aquele logo de cara. E já sabe o que é. Não, mas aí a gente não vai fazer o team kill, não. Porque a gente é foda, né? Fazer o team kill com tudo tanque. Cadê o... Ah, eu tinha que sair do kill. Já matei. Vai matar o cara. Oh, meu Deus do céu. Eita, tá pra lá, ganho. Fala, amarelo. Se bater. Eu vou morrer. Tá, Bruno. Reaper. Ah, morri. Cai, balão. Não, caiu. Sai, caralho. Daqui a pouco eu vou pular a gente pra outra. Ah, minha imortalidade não serve pra nada contra ele, não. Olha lá em cima. Morreu. Tá onde você? Vou ver aqui. Correu. Campo de mortalidade ativado. Ai, caralho! PP na esquerda. Faltam 60 segundos. Ih, matou. Quebrou o cara. Morreu. Ai, merda. Cara, é. O bicho tá vindo. Não foi burrice, não? Não. A burrice não foi do nosso time, tá andando. O macaco tá voltado empurrando todo mundo. O Hitler tá. Ah, deixa quieto.
Ainda conseguiu matar, vai entender. Não, matou porque foi empurrado, na verdade. O que foi? O lagarto empurrou a gente pra cima dele. Meio que o macaco me tirou da outra do rio, pessoal. Eu só morri porque eu já tava morrendo. Aí ele me jogou no momento. Quem que é? Essa minha skin é muito feia, nossa senhora. Ué, acabou? Não. Cara, finalmente uma vitória. Você tem que entender o seguinte: pra gente foi de graça, pra quem quiser comprar agora é $10. É pior ainda a skin da. A skin da. Calma, da simetra que eu uso. Isso aí. Tem mais outra coisa, final de semana agora, né, que vai ter jogo de XP no PAS. Eles vão falar, esse final de semana eles vão anunciar. Ah, eles vão anunciar? Bom. Ah, meu boga mesmo. Ele tá esperando pessoas que nem você, Daniel, acabar. Aí eu dou o XP! E não vai ter mais nada depois que terminar o PAS, não é? Não. Não, vai ter, um evento, não. Vai ter um evento de Halloween, mas como vai ser esse evento, ninguém sabe ainda. Não, só dentro do passe, não vai ter mais nada. Eu chuto que vai ser várias missões que a gente tem que fazer. Paga, seu. Não, eu só chuto coisa paga. Não, é assim, vai ter as missões. Você quer passar quanto que as missões vai dar XP pro Battle Pass? Sim. E tem as missões de sempre, que é aquelas portas que são as missões de que vai ser aquelas missões chatas que a gente tem que, sei lá, pegar tal personagem, ficar lutando com aqueles robôs e fazer tal coisa. Mas onde vai ser isso? Porque tem achievement pra isso ainda. É, então. Vai ser isso. Esse evento vai ser tão ruim quanto todo o resto do jogo. Eu acho que eles não estão anunciando o evento ainda, porque acho que eles ainda estão planejando se vai dar uma skin de graça ou não. Não dá nada de graça não, filho. Cara, não. Por que eu fui ser uma puta paga do Leon West, cara? Não, é assim. Eles podem dar uma skin. Uma. Que o pessoal já vai achar bom. Eu não vou achar bom, não. Porra, tem gente... Nossa, quando eu entrei no fórum, na notícia, tinha gente agradecendo a Blizzard. Não sei porquê, eu fiquei meio revoltado. Eles estão agradecendo porque a skin do Reaper... Eles vão dar a skin do Reaper. Obrigado, Blizzard. Eu sempre quis te mamar. Assim, eu vou ser sincero. Eu não tenho problema nenhum com o gameplay do jogo. Mas a monetização desse jogo é horrível. Amor. Bom, o gameplay do jogo continua sendo a mesma merda do Overwatch. Só que é um pouquinho melhor. Tá melhor o Overwatch. Tem gente em cima. Gente em cima, vamos em cima. Vamos matar o povo aí dentro da sala. Até aí, o Sigma. Mata o Max Green! Ah, já tá fora. Morreu. Olha daqui da filha. Vamos bater no Sigma! Acho que eu completei a missão, hein? Mas senão você pode ter contado do trem. Espera. Às vezes eu esqueço que os carros no Overwatch flutuam, né? Isso é. Mas os carros no Overwatch flutuam no Cyberpunk, não. Pô, mas se é pra flutuar desse jeito, eu prefiro que nem flutue, né? É, eles voam lá, ó, só olha lá pra cima. É, os caras. É. Tá aqui na rua aqui, eu não sei. Tem alguém ali, ó. A rua é pra pobre, né? Você não pode consumir os carros que voam. Cara, a rua é pra estacionar teu carro voador. Ah, é, tá. Faz todo sentido fisiológico. Eita, caralho. Por que que tem cruz aqui? Ah, pô, tá todo mundo atrás aqui, ó. Cadê a moça? Falta a moça, falta a moça. Ela chegou aqui, mulher? Meu. Pega ela, querido. Agora leva o carrinho. Ei. Ela não.
verdade, que não tem carro voador, porque ele não tá conseguindo nem fazer o jogo, é bom demais. Ih, tá roxa. Ih, nossa, eu fiquei evaporado com algum tiro aí que eu não vi. Foi ele do seu velho. Ah. Ah, foi tarde. Obrigado. Tu não tava na vibe. Uau, hein? Sério, mano. Por atrás, Daniel, pega o Bob. Não me mata, não, Bob. Puta que. Foi o Kazumi, né? Então foi o meu Bob que pulou o Bob dela. Porra, cara. Eu ia me esconder atrás do carrinho pra poder jogar em Mortality. Aí o Bob saiu da frente do carrinho. Foda. Agrupa. Melhor o que fazer. Trabalhou o tempo, aí. Essa tá sentindo o osso. Cai. Quando a pessoa picasse Genji, o botão de pedir healing deveria ser desativado. Passou. Ah, como é que eu não tô correndo? Tô tentando curar da minha ult, não tô conseguindo curar o cara, como que pode isso? Ué. Não, ele foi uma Hunter, ele tava no carro, aí ele lutou, subiu. E saiu do carro. Saiu do carro. É, muito bom. Jogada da partida. Esse skin horroroso, o raio da assistindo todos os feijão. Ah, o cara é tiltado ali. Ah, grande coisa, jogo morto, nunca será valorante. Nossa, isso foi. Vou tirar print. Alguém não, alguém tira print, eu tenho HDR, o print fica todo zoado. Nunca será valorante. Gênio. Completei a missão. Isso foi genial. José Joestar. Mas uma coisa tem razão, nunca vai ser valorante, né? Tomara, nossa, pelo amor de Deus, que o jogo continue bonito. Coloquei no Discord. Deixa salvo lá, que isso aí foi bom. Não, o cara foi genial. Quem foi genial? Grande cara. Cara, de cara. A pessoa da GG, o cara vem grande coisa. Puta que. Uau, hein? Grande coisa. Puta merda. A sociedade brasileira não aprendeu o que significa GG, por isso que eu nem mando. Não, eu tava jogando PSO2, aí você sabe o que significa CG, né? GZ, né? G. Quê? GZ. Não. É congratulations. Viajando para Nepal. GC. Sim, de congratulations. Sonhe o seu herói. Congrats. Caralho, de onde que os jovens tiraram essa merda? Então, era uma coisa que era usada. No Ragnarok Online. Pode ficar, calma aí, deixa eu montar o cara aqui. Cala a boca, meu. Ragnarok Online? Sim, usava muito isso. Ah, porra, o jogo tem que acabar, né? Eu já ataquei o jovem hoje? Merda que é o jovem. Pode. Aí. Esses mortos ficam para trás. Aí as pessoas ficam perguntando, mas a melhor pergunta foi de novo. GG, o que é GG? Good game. Extrapolem seus limites. Não há nada pra mim, good game é good game. Quê? Que foda. O cara seria good game, Virginia. 4, 3, 2, 1. Rodada 1. Errado o cara não tá, né? Errado é quem inventou esse GG. Sou psicopata.
É um jovem preguiçoso que inventou essa merda. Porque... É igual os caras achando que LOL é League of Legends, não tem outro significado. Então por baixo. Qual é o outro significado? Rindo pra caralho em inglês. Quê? Rindo achei pra que caralho. Era só LOL mesmo, LOL. Era um meme, achei que era um meme, um tipo de carinhação. Ah, eu sou DPS, né? Olha o Zaka! Conta aí, né? Tá com escuro. Que é isso, gente? Tá ficando roxo, tá no olho, galera, né? Porra, é essa? Ninguém morre lá. Opa! Não sai, não. O direito tá atrás de você. Eu sei, por isso que eu saio correndo. A barreira não vai te... Vou me posicionar. Me posicionar bem longe do game, de preferência. Atrás de vocês. Que acabado. Só esqueci que essa porra tem dois, caralho. É, não tinha que fazer, não. Esqueci que a batalha já tem dois. Ah, não. Será que eu vou fazer? Sei lá, o cara tava interagindo no chat de voz, eu já mutei, não interagi com pessoas, não. Nossa, meu sempre tá desligado, cara, eu nunca... É, mas essa tá aqui em cima. Ah, tô sempre dentro pra ver esse negócio falar merda. Eu não sei pra onde ele foi. Matou o gente, boa. Oxi. Ah, a gente era eu sozinho. Aniquilação. Posso matar o gente, cara. Ai. Quanto tinha que eu caí? Isso aí. Outro? Outro. Puta merda. Calma, calma, calma. Gente, respira, agrupa. Dá uma mão pro outro e vamos dar outro time kill pra eles. Tá roxa, filha. É, então vou subir aqui. Minha ah, 2x1, cara. Vamos. Gente, tá bom. Ah, não, esquece. Já acabou a rodada. Deixa acabar. Ah, mas já foi isso. A Brigitte tá bem viajando mesmo. Oi! Pontuação. Ah, não, eu lutei. Aí a Ana joga granada em mim, ela não vai se curar, morre. Faz diferença, cara. Triste demais. Esta missão seria mais fácil se todos tivessem. Como é que eu não consigo nem atacar o Ren, porque ele foi mal. Meu coração é forte e meu dardo é afiado. Não, deixa ela. 5. É muita sacanagem. 3. Vamos lá, deixa ela. Rodada 2. É muita sacanagem. É muito bully fazer isso. Você não tá com cara de uma pessoa só. Deixa ela. Eu te ajudo com isso. Tá aqui, ó. Tá tudo aqui, ó. Eu já vou morrer. Tá dando a volta. Eu já morri. Não. Tá todo mundo aqui. Aí o Zoom foi tão embora e me deixou. Tá todo mundo foi o primeiro a morrer. O objetivo é aniquilação de equipe. Eu era morrer, filho. Agrupa, vamos agrupar aí o copo de questão. É, vamos lá, vai. Cadê o Daniel? Morri. Tipo, eu não tô conseguindo jogar. Eu não sei o que fazer. Não sei o que pegar, não. Vou ficar com a cimera, porque eu não sei o que fazer. Ah, vai ser com a cimera também. Né? Aniquilação de equipe. A equipe de ataque ainda está se recompondo. Ah, mano, habilidades necessárias. Ela sabe jogar
E vou morrer de novo, vou morrer de novo. Tá pegando um ult, eu acho que a gente para eles. Tá aqui, tá, obrigado. Eu tô de ult. Cara, eu tô morrendo aqui atrás, ai. Tá hora de acertar as contas. A realidade se curva à minha vontade. E aí, Samaya? Vai, Fiuza, vai! Alguém tem que ir pro ponto. Tá acabando com o tempo. Não, acabou. Caralho. Eu sabia que tinha alguém lá na frente. Não, tava te furando, também não sabia o que tava acontecendo lá na frente. Não tinha ninguém, tava todo morto. Malga tentou ir, mas morreu. Que partida medonha. Porra, quando eu finalmente eu consegui matar ele, ele colocou o escudo e eu defendeu. Eu vou ir pegar minhas jantas e eu volto. Beleza, filho. Mais uma partida. Parte foi tão triste que nem XV deu. Tá louco. Tristeza, cara. Tristeza, cara. Uou! Que? Já pior. Agora não tem mais graça ver o samurai. Você vai jogar em partida? Tá demorando. Eu comecei a ver menos. Ah, vou ver menos. Agora não tem mais graça ver o samurai porque não tem mais fila. Cara, tá horrível. Tá muito ruim. Por que tá muito ruim? Ai, cara, vai dar um minuto pra achar a partida, que jogo bosta. Já completaram as diárias de hoje? É isso que precisa, sim. Mas é isso que precisa, sim. Tá faltando 9 team kill pra mim, só. Querido, do que você tá falando mal? Que sei lá, não curto mesmo, não. Tem 3 partidas no arcade, meu Deus. Ah não, mas ele já completou, já fez as 3. Eu já fiz as 3, o resto não vou fazer não, não dá nada. O que você tá falando, maluco? Não, ele tá falando das diárias dele, tem uma diária que é 3 partidas no arcade. Não, antes. Antes eu não vi. Ah, o samurai. A gente falou dele, é um canto. Não, eu falei que não dá graça ver o samurai agora porque não tem mais fila no Overwatch, porque tava engraçado quando tinha fila. Welcome to East. Ah, tá. Eu já falei isso. Entendeu? Porque ele era aquele cara que chegava assim, 10 mil, 5 mil na fila, 2 mil, cancelava, voltava pra fila. Entendeu? A Mei tem alguma skin rara? Não, né? Ah, a Echo Point é rara.
Cara, esse é Echo Point. Caralho, a Mita Brangue. Puta que pariu. Echo Point é rara. A gente chegou. Qual que é a Echo Point? Ela vestida com a roupinha vermelha do Echo Point, ué. Destruição total. Como é que pegava esse assim? Ah, você não sabe. Quando sai a animação dela, você tem que ficar, acho que de 2 horas na Twitch, né? 5. What? Lembro disso não. Está de meio, não posso te mostrar, Rose. Se é preso no deserto, a Chita vive por 30. É uma skin roxa? Não, é vermelha. É que eu posso não. A raridade, filho. É lendária. Ih, caralho, agora eu tô triste. Por que eu nunca ouvi falar dessa skin antes? Tu tá me enganando, hein? Não tô zoando. Se você morrer de meio, eu pego, eu tô com a skin nela. Ai, se você morrer de meio, eu pego. Se você trocar meio, eu te mostro. Deixa eu pegar o Thor. Isso aqui, ó. Quem pediu avanço inimigo? Cara, essa merda. Calma, deixa eu me expressar melhor. Essa merda! Você é dourada? Essa merda é. Tá roubando a animação. Essa merda que custa R$100 hoje em dia? Caralho. Caralho, Lúcio, me dá speed não, que eu fico, eu tô perdido. Cara, que meu Deus, Lúcio. Cara, me dá speed, eu fico todo perdido. Você nem quer meu pai mais. Espera só, minha amor. Quem? Pode saber? Hã? Ah. Nossa, a Zara tava me atacando. Tá tudo bem. A torre não tá atacando ninguém, ataca a torre. Só quer formar outro. Fiquem com o robô! É, pô. Caraca, quase morri. Jonathan! Eles não gostam da gente. Acelerando, pô! E aí? Parado! Não se mova! Ah, cara! Eu queria fazer outra coisa antes de morrer. Não! Peraí, mas a torre ainda tá bugada? Não! Ei, eu sou patrão! Mas... Ah, que bosta! Você tá esperando que a torre tá bugada? Não tá mais, não. Preparado! Eu queria dar dano com essa torre de bosta, que não dá dano em nada hoje em dia. Aqui na tropa. Tá, desisto. Ficou divertido tentar jogar com ele, mas desisto. Quando é que vai sair o Team Fortress Go? Ele vai ter isso agora? Precisamos recuperar o robô, né? Agora! Já que não vai ser, nunca vai lançar um 3, podia lançar o Team Fortress Go. Caralho. Caralho, Sala! Filho! Ah, essa vocês vão querer ouvir! Puta que pariu, cara! Sala, mano!
outra partida que eu não tô conseguindo fazer nada. Cadê a micro que ia jogar no começo da partida? Ah, eu tô jogando de crack. Ah, eu não sei. Não podemos deixar eles controlarem. Agora sim, hein? A equipe veloz! Ai, vamos morrer! Eu quero atacar o suporte, eu quero atacar de perto, não tá atacando, né? Tá que eu deixo. Ai, calma. Tá que eu deixo pro resto de vocês aí. Cuidado, estamos em desvantagem. Eles estão empurrando a barricada. Cara, eu já chego morrendo. Remix. Olha isso. Quem é o tanque? Parece que o moleque cara aleatório aí. Ninguém para essa busca. Aqui na base, lá tá. Lógico! Foi muito lógico isso. A barricada dele tá avançando. Vem aqui, Catarina! Eu vou travar aqui pro Jurassic Park. Trava? Eu sou. Lixo de DPS, risos. Vai, me cura. Tu tá com. Jogada. Tá de quanto de cura? 3 mil de cura. Curou mais que mal. Nossa, aí. Eu só morri, eu não posso fazer nada. Peguei 60, finalmente. Pegando 40, pelo menos. Tá bom, né? Ah, isso que feia, foda-se. E o cara do Macri, 60? Nada, era 60, ia dar para. Cadê? Deixa eu ver o negócio aqui. Cadê? Heróis... Aqui não dá pra ver, pô. Ei. Essa daqui é EcoPoint Antártica? É, você deve ter. Não, não tem não. LOL. Tá quanto? Porra. Tá 1900 de novo? Tá 1900, pô. Como é que tá 1900? É, eu não sabia que essa skin tava dropando na época, não. Tá indo pra fora, dropou. Pô, cara. Foda-se, né? Skin feia do caralho. Uma que eu fiquei triste de não pegar foi a da abelha. E ela com os colchões de fora. A Ronidil? Voltei. Exatamente, a Ronidil e a da abelha. A abelha tudo bem. A Ronidil é fetiche, cara. É fetiche. R34. Que isso, cara? Os colchões dela de fora. Não, eu tenho a melhor skin. Eu tenho a melhor skin lendária da Mei, cara. A Mei de. Natal, velho. É a melhor skin. De Natal? Aquela skin, a skin dela com um chapéuzinho de Natal, que foi a skin que a Blizzard fez. Todo mundo reclamou. Pijamei, eu posso jogar de pijamei. Aí, ó, eu posso comprar uma skin aqui por 3 dólares aqui, ó. Yes! Cara, ela é muito branca, cara. Que coisa branca. Ah. Bem, e a skin com 84. Quer ver, ó, skin que provavelmente, não sei se eles vão fazer evento, né, mas provavelmente não, porque colocou tudo na loja vendendo. É, tipo... A diva policial é uma que ninguém consegue mais de graça. Não? Calma aí, deixa eu colocar então aqui. Cadê ela? A diva policial? Que foi isso? Que tá acontecendo? Ah, o Morgan colocou alguma coisa aí. Porra, o Morgan tava olhando as skins. Não. É pra gente olhar ele jogando, não é isso, Morgan?
Na verdade, nem ele tá jogando. Ele tá jogando. Maluca 12. Dame menor. Ah, já morreu já. Ele tá parado, mano. Ué, mas eu lembro de ter que pegar policial, só não sei onde tá. Isso é roxa, não é? É roxa? Não, tem a nano que é roxa. É officer, oficial, é lendária essa, oficial. O nome é policial que tá aqui pra mim. É policial pra vocês, é pra mim tá em inglês, tá officer. É que ela não tem um ícone de lado, parece que é só uma skin normal. E essa skin você não consegue mais? Qual outra skin que você não consegue mais? As de evento não consegue? A Nano, que é a roxa, que é ela vestida com a roupa de energético que ela vende, também não. Ah. Você não consegue mais de graça? A gente colocou com um B do lado. Não, tem umas que, por exemplo, a Oni do Genji e a Officer da Diva, você não consegue porque é gratuita mais. Peraí, a roupa é militar do Dolphist. É só quem comprou o Founder's Pack. Qual o nome mesmo? Mano. Eu tenho. E não comprei. Ué, não comprei. Eu tô com ela aqui. Ah, então você deve ser porque tem uma Beltinha, então. É. Nosso futuro será forjado no conflito. Alô, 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 a Dudu é de quem jogou o primeiro jogo. O dia militar e a sombra. É pra quem jogou na última semana do primeiro. Aí tem a. É verdade. 76 e a do. 5 do Marcos, sei lá. Comprou o Founder's Pack ou a do Lightpoint. Então. Os adversários estão atacando. O Founder's Pack é o Lightpoint é melhor mesmo. Detenha a carga. É bom, né, Jonathan? Cadê os inimigos? Fazendo o quê? Na base. Eles correram pra dentro da base? Que porra é essa, cara? Vai explodir! Eu não preciso curar o mal. Tá bem gente embaixo, gente. Por aqui! Espera só. Nossa, o mal é o do Chris. Ai! Eu tô jogando contra. Ah, cara. Por que que foi me foto? Eu nem sei jogar. Tô até perto, pô. Nossa, vai fazer frente? Ai, deixa eu sentar, só deitar na cadeira de novo. Cara, eu acerto um tiro pro ventor desse pra cima de mim. Tá com. Na dificuldade encontrar. Ah, consigo subir daqui? Consigo. Acho que foi que mudou pra gordo. Do meteoro. Unbelievable. Caralho, esqueci de onde fala isso. Ah, lembrei. Deixa embaixo. O jogo é tão merda que eu tento nem mais falar. Na dificuldade encontrar. Não, pegamos.
Caralho, o cara tirou depois o Bob. Nossa, ok. Ok. Ai, eu caí sem querer. Caralho, eu tenho fraco de jogar. Eu me joguei no chão. Ah, cara. E aí? A carga chegou ao ponto de controle. Eu não morro assim tão fácil. Tem meta montando coisa na porta lá. Saudações. Ah, eu tô avançando. E vou tacar a bomba na cabeça dele. Sério, sério que eu fiz tudo errado. Eu consegui fazer tudo errado. Ah. Os caras ainda me focam, cara. Eu faço tudo errado, os caras ainda me focam. Podia dar pra tirar essa informação do lado do personagem, né? Isso é tão inútil. Morri. Qual é a informação do lado? Mandei do personagem. Por aqui, por aqui. Valeu, meu consagrado. Tá falando morrer? Não, aqui, ó. Precisão. Scope, aqui no caso da minha boneca é o scope, a precisão de scope, a precisão de crítico com scope. Long range final do esse tipo de informação. Que não tinha no último beta. Você vai precisar de mais pra. A carga chegou ao ponto de controle. Foda. Ah, não, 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 não. Nossa, a Brigitte tá muito puta comigo, tá vindo direto, né? Juntos acabaremos com eles! Zenyatta tá me matando. Thorbjorn, pronto pro trabalho! Não vamos, não. Só tem a Ash pra tirar na torre. Praticamente. Foda. Acho que treinei ela bem demais. De volta em cima da cela. Agora tá adiantado. Hora de um novo plano. Vai, tem alguém em cima. É. As praças estão acesas. Não, começou a confusão do lado aqui na rua. A Ash tá ali em cima. Já desceu, né? Desceu. Pode tentar o quanto quiser. Eu tô aqui. Agora. Tipo, depois eu vou ver qual é a confusão que deu aqui, não. Ah, que Zenyatta tá chato. Eu podia ter matado essa marcha mesmo, não sei se tá, né? Ela vai desistir. Ela vai desistir, coitada. Não que eu. Eu já volto. Olá. Cheia de potencial. Opa!
Thunder. Alô? Mini Thunder. Alô, seu Jair? Não! Batista não tá curando. Não! Ai, voltei. Descobri que o Pedro fugiu aqui da rua. Mendigo? Tipo, fugiu e matou o cachorro. Yeah. A carga está se aproximando. Isso. Eu não me canso disso. Tá, vou ficar um pouco fora enquanto eu pego o meu lá, também já volto. Beleza. Vambora. Jogada da partida. Vocês viram que as pessoas estão falando da bunda do Mario? Quê? É que não tem o novo trailer que saiu do filme. Não, a galera tá reclamando da bunda dele que não tem bunda. Porque o Mario, na verdade, tem um bundão, né? Eu acho que a única reclamação válida é a reclamação que o Chris Pérez não sabe fazer voz de italiano. Até o brasileiro fez voz de italiano, sabe? Isso eu concordo. Será que no italiano ele faz voz italiana? Quê? Não é dublagem italiana. Eu acho que ele não faz a voz italiana, você faz uma voz natural, né? Bem-vindos ao Oasis. Ah, não. Em meio à tumulta encontraremos a tranquilidade. Prontos para derramar sangue? Vamos! Eu tenho várias invenções novas para testar. Sim.
5, 4, 3, 2, 1. Rodada 1, capítulo objetivo. Direitem, Palermas! Somos todos peregrinos nesta missão. Não é nada pessoal, Kate. Sem tentativas para aprender e um desafio para entender. Ando ao seu dispor. Decente. Ei, eu não vim por aqui. Não, tem uma bichinha vindo pra aqui, ó. Não, vou aí, foi. É, pera. Não, otário. Três ulti. Okay. Aniquilação de equipe. É isso, gente. Até mesmo o professor. Cara, caiu. Atrás. Estou efervescente. Vamos levar eles pro deserto. Se vai outro passante. Voltei. Tudo bem? Tá suave. Nessa aí não foi meu que tipo pegou, não. Quem eu tô pegando? Não. Nossa, os dois fortes, os dois tanques. Não, os dois do PS de vocês é gente aleatória. Caralho, fala pra um desses que tá aí, na moral. Que tá aí, que é um amiguinho aqui esperando pra jogar. Pontuação: 1-0. Veja com os olhos do louco. Você consegue acompanhar? Acho que eu tô com ele.
A realização vem de dentro, assim como o fracasso. Ei! 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 2. Capture o objetivo. Eita, Reusar. Olha só! A vitória tá na mão! Não me toque! Impulso de cura! Hora de arrasar! Aparentemente. Morreu. Não! Cara, não morreu. Agora morri. Não. Agora morreu. Já fugi. Sem condição. Hora de um remix. Capitão Jetpack, pronto para zarpar. Senta aí, Gui. Solta a batida. Bora lá, acelerando. Que tal essa terapia musical? Morreu. Morri, mas matei. Sete, eu tô em forno. Não tinha nem como não morrer. Morreu. Eu mataram embaixo do ponto. É. A Zara já foi pro ponto. Se o Malta pegasse um suporte de verdade, o cara pega nessa merda de luz. Nossa, hoje foi bom. O cara chorando, ó. Pega luz porque não sabe jogar, não sabe curar. Ele não cura. O cara jogando sozinho de suporte, o cara não sabe curar. Cadê o suporte? Negro quando quer chorar, chora qualquer merda. Abate duplo. Alguém é bom? O que é? É só eu sair da partida que vocês começam a ganhar? Que merda é essa? Não pergunta. Essa chapa vai esquentar! É só eu sair da partida que vocês começam a jogar de verdade, é isso, né? Eu tô jogando, ligado. Tô jogando de merda. Não, tô ligado, tô ligado. Vai, morreu. Matava ele. Matou a mãe, tá? Tá meio. Beleza. É pra você ver ele desculpado. Bora, meu, dá o som! Vem reclamando, tô pronto. Olha isso. Ué, porque o Genji não morreu? Eu também não entendi. Ela dispersou hoje. Não, mas já tava acabando mesmo. Cara, é só eu não jogar. Os caras ganham. Claramente a culpa é de vocês que não querem jogar comigo. Jogar de verdade. Jogada da partida. Para o ult do Reaper. Não, isso foi no... É, foi essa parte. Não, nem foi a parte da ult do Reaper, não. Triste. Ah, então deixa a garagem pra depois. Pô. Eu tenho até o dia 20. Ah, o Grounded, tá? Mas eles que sabem, né? Mas tu vai agora? Terminar aqui, por aqui? Ah, tá, vai ser a última do Marco, tu também. Vai lá, filho. Toma vitamina C.
vitamina de corno. Toma vitamina. Vitamina M. O Malco vai tomar, não, vai fumar muita vitamina M. Vitamina de macho. Viajando para Nova Queenstown, prepare-se para lutar. Caralho, de novo DPS, velho. Selecione o seu herói. Esse mapa tem cebola. Quer saber? Cadê? Eu tenho que pegar uma, skin que dá pra Zozo. Não, tá essa aqui. Essa aqui, pronto. Qual é a skin? A skin que provavelmente vai ser paga quando tiver evento de verão. Essa aqui. A gente chegou pra esculachar! Bora lançar a batida da cura! 5, 4, 3, 2, 1. Minha parte! O objetivo será desbloqueado em 30 segundos. Não, morri pra aquele. Ah, morri pro gente, tá bom. Morri pra aquele que você já fez. É o robô. Cadê o resistindo? Ok, mas... Ah, entrou numa banca. Caralho, tô muito ruim, Marquinhos! Ataca, mano. Travou. Voltei. Matei alguém. Tá bom. Vamos continuar. Eu tô no carro, vai na frente. Não descansem, só porque estamos na frente. Mais um. Não, vai lá pra frente, seu tanque! Não tem uma ideia. Ah, tô com preguiça, porra. Caralho, tá me puxando, já me fez. Que perigo. Nossa, que noite jogada no lixo. Ui, tá tão muito nesse cara. Porra, Genji. Ué, eu tô, cara. Ele tá batendo você, velho. Não é nem, pra nem mim. Vamos colachar! Ah, tem. Não sei. Joga de macaco. Faz até ficar no jogo de macaco. Vamos ver como é que fica. Matei dois postes, não, só um, sei lá. Agora me pegou. Maldito! Cadê? Onde? Onde? Ah, tem. Aí, Rita, tem uma missão. Precisa de um Reaper, cara? Precisa de um Reaper? Que desagradável. Esse cara é novo ou já tinha ido antes? Não é novo. Ah. Ele era o game, né? Ah, tá. É verdade, tinha um Genji, eu coloquei o macaco pra matar suporte, esqueci que tinha um Genji.
fica aqui atrás. VP não. Pô. Caralho, Zé Neto tá chato, hein? Vamos se fuder, vamos. Peguei o robô! Bora lançar a batida da cura! Ah, eu tenho que aprender a sair. Eu tenho que entrar e sair, né? Vai entrar. Ah, agora não deu tempo de levantar. Nossa! Ok! Foi o mal, foi o mal. Não, ele lançou o mal que é solo, velho! Agora você é livre. É só curtir. Ele já tava morto. Ele lutou o mal que é solo, velho. Aproveitando essa velocidade. Morri. Socão, isso é muito mais. Tem o VP ali na carga. Ah, essa vocês vão querer ouvir. Tem bom. Não, me revive não. A loucura foi essa. Então assim é você ali. Ah, então foi morrer de qualquer maneira. Nossa, tá bom, hein, jogo? Ah, Pedro, tá errado. Tá bom que isso tirou 200 de HP, o Hulk tirou 200 de HP. Oxi! Ele quase me matou. Mata aqui, mata aqui dentro, o gordo não morre. O gordo morre. Mas ele começa a ter que eu mato o suporte. Ele quer muito me matar o corpo. O problema dele é você. Tá. Aceite o seu destino. Mata aí, Malfo. Nossa, tá pegando bem pesado. Vamos, culacho! Ah. Mata o gordo, velho. Ah, eu tô dando dano. Vai, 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 Malfo. Você consegue matar ela também. Eu tava no meio. Atrás tem alguém. Oxê. Peraí, a impressão não é o Ricardo. O tua sombra e o. Ah, achei que tinha entrado solo mal. Né? Bora lançar a batida da cura! Boa. Maldita! Você não consegue entrar, esse cara. Tá lá, meu tio, o Reaper já viu nessa porra? Tem, o Reaper. Eu não consigo matar o Reaper, eu tô horrível de mira hoje. Agora você viu. Não que eu esteja bom de mira nos outros dias, né? Porra, nós vamos brilhar. Cadê o suporte? Ah, tá, tá. Já tô tentando chegar aí. What? Achei que eu tinha errado. Morri. Temos que recuperar o. Nem vai, velho. É, pula essa página. Não? Que rico no mapa. Sente as ondas por aqui. Cara, eu tô quase útil. Eita porra.
ult da Kiriko. Do nada ele começou a vir uma chuva de tiro. Quase um passeio. Objetivo conquistado. Tem 49 segundos. Eu tô de ult. Tô quase morto. Não vou deixar um mundo partido pra trás. Nossa, combate com a mira deve ser gostoso, hein? 80. Pega aqui no particular. Vai que eu tô com o meu. Nosso trabalho não terminou. O robô é nosso. Avante! Ainda não acabou. Vai fugir, não. Faltam só 10 segundos. Eles pegaram o robô. Temos que recuperá-lo. Não podem avançar mais que nós. Como isso? Eu... É a última chance de pegar o robô. Caralho, esse hit é taxado. Nossa, o cara voltou pra base. Não, pra base. Não consagrado, pra base não. Será que eu consigo empurrar eles? Aí, time, vai, eu tô chegando. Caralho, tirou com o bombeiro. Vai ver aí. Ainda não. Nossa, isso acaba agora. Ah, morri. Eu não consegui empurrar ele do tamanho do objetivo. Eu tô de ult. Ah! Eu chegar de ult lá. Cara, vai culpar minha mãe da gente perder aqui, puta merda. Ah, não, não tô passando não. Passou não. Jogada da partida. Ah, nossa, a jogada da partida, mesmo que a culpa seja minha, eu jogo muito, foda-se. Chega pra mim também hoje, chega. Cansei. Já acabou o verso então por hoje. É, falou aí. Mal. Só pra vocês também. Melhor, gente. Valeu, gente. Azul. Tchau. Até. Até mais. Tchau. Japonês streamer. É isso, meu chumba. Vou raidar aqui e deitar na cama. Espero estar bem amanhã. Acabou. Mas ó, não se preocupe, o Malca volta. Dá um follow aí se você ainda não fez e cola aí na próxima.